Aí pra parar, Daniel. De filmar. Aperta de novo. Aqui. É? Tem que olhar, porque ali aparece escrito vermelho REC gravando. Aqui, deixa eu ver. Tá gravando. Você tava tirando foto ou tava filmando? Tava filmando. Aí pra parar de filmar, aperta de novo, velho. Aperta pra ligar e aperta pra parar.